seja muito bem-vindo ao canal do Espaço Sem Nó. E hoje eu queria trazer aqui para você um texto que eu escrevi para o Devaneios da Rê. E esse é um texto que eu escrevi já tem alguns meses e eu achei muito legal a forma como esse texto saiu, como eu escrevi e tudo mais. Então eu queria muito compartilhar aqui com você. Hoje não vai ser na nossa caminhada como foi o outro, mas com certeza com o mesmo carinho de trazer um conhecimento aqui para você que está me ouvindo. E hoje eu queria falar aqui com você, sobre como falar de empoderamento feminino sem falar de empoderamento feminino, olha só. Então eu vou ler aqui para você, tá bom? Esses dias eu estava em algum lugar X e eu ouvi um homem dizer que não entendia o fato de mulheres se acharem mais fortes e estarem em busca de mais forças e direitos. Bom, confesso que ali naquele momento eu fuzilei com os olhos e várias palavras de ódio ao machismo me vieram à cabeça. Mas obviamente não falei nada, engoli seco e trouxe para casa. E aquilo não saiu da minha cabeça por muitos dias. Fiquei pensando no que ele falou e em tudo aquilo que venho conhecendo sobre o mundo feminino que foi tão tolhido ao longo dos séculos. Veja bem, é isso mesmo que eu disse. Ao longo dos séculos, as mulheres vêm sendo tolhidas e impedidas de serem quem são, de usarem os seus instintos para saber ou sentir se é a hora certa dessa ação ou não. Você sabia que em algum momento lá do passado, as mulheres eram consideradas uma parte importantíssima de suas tribos? Sim, porque elas sabiam qual era o momento certo de os caçadores saírem ou não para a caça. Elas sabiam quando era o momento certo de uma viagem, de uma jornada que os homens fariam. E como elas sabiam? Não se sabe. Elas só sabiam. Elas eram tão conectadas à natureza e às forças que dela emanava que elas apenas sabiam. E os homens não discutiam, eles acreditavam e respeitavam, simplesmente porque eles sabiam que elas tinham essa conexão natural. Era natural, não era algo que elas faziam para se sentirem maiores ou melhores. E dessa maneira tudo fluía bem. Os homens sabiam quais eram os seus papéis e as mulheres também. Não existia uma força que dizia quem era melhor ou maior. Não havia uma separação entre eles. Não havia comparação. Eles só eram o que eram, obedeciam a quem eles eram internamente. E em algum momento do caminho isso se perdeu. Mulheres foram consideradas como seres fracos e aquelas conectadas com a natureza e a sua sabedoria natural foram consideradas bruxas, impuras, sem valor. Muitas foram perseguidas, não só porque elas tinham essa conexão e essa sabedoria interna, mas por muitos outros motivos. Sem motivos, apenas porque elas eram quem elas eram. Os anos foram passando. Séculos e décadas. As mulheres foram impedidas de conhecerem os seus poderes naturais, a sua sabedoria ancestral. Elas foram impedidas de serem quem são. Aprenderam a ser boas meninas, boas esposas e boas mães, mas ninguém lhes ensinou a serem quem são, a acessar a natureza inata que existe dentro delas. E pensando em tudo isso, eu volto a refletir sobre a fala daquele homem. Se há pouco tempo eu mesma não sabia de tudo isso, eu mesma não conhecia a história das mulheres e eu não sabia toda a nossa trajetória, como que ele pode saber? Como que ele pode achar justa a luta das mulheres para se sentirem mais fortes, mais encorajadas e mais humanas, se ele não passou por nada disso? E aí eu entendi que a fala dele é totalmente de acordo com os óculos e com a lente que ele veste. Por muito tempo eu vesti esses mesmos óculos da ignorância da história feminina e eu também não entendia muito bem essa luta.
Mas o meu sangue fervia por ela, o meu sangue borbulhava a cada fala machista, a cada fala que diminuísse em mulheres. E eu nunca entendi muito bem o porquê. Hoje eu sei. Hoje eu sei que era essa minha sabedoria interna que borbulhava dentro de mim, que eu deveria saber de tudo isso, que eu deveria entender tudo isso e eu deveria espalhar tudo que eu aprendesse desse universo. Hoje eu entendo que nós não devemos lutar pela igualdade, não devemos brigar para sermos mais fortes. Devemos brigar e defender com unhas e dentes apenas para sermos quem somos. Além disso, a nossa briga não deve ser com socos e pontapés. A nossa briga deve ser com amor, com carinho e amorosidade que sempre tivemos. Com um abraço ao colega que precisa de um afago, com um sorriso àquele que precisa de aconchego. Com brincadeiras com aqueles que precisam de um sorriso. Assim traremos a nossa sabedoria de volta. Assim traremos o que grita dentro de nós para o mundo. De nada adianta a gente gritar. Seremos chamadas de loucas, como sempre fomos. Então, ao invés de gritar, que possamos cada vez mais amar, cada vez mais abraçar. E quando possível, falar e explicar a quem está à nossa volta o que sentimos, porque é essa a nossa natureza. Sentir, fluir, amar, cuidar, ser. Sobre aquele homem do começo, eu não sei se algum dia ele vai entender sobre tudo que eu escrevi aqui. Talvez não. Talvez ele fique para sempre com esse óculos dele, vendo apenas aquilo que ele pode ver. Mas eu sei que eu não vou mais ficar brava e querer pular no pescoço de algum homem quando ouvir palavras machistas. Porque eu já entendi que aqueles são só os óculos dele, a visão de mundo dele. E tudo bem se tivermos visões de mundos diferentes, faz parte da vida. Continuarei falando para quem quiser ouvir sobre a minha nova visão de mundo. A visão que integra e que permite que cada uma seja apenas quem quiser ser. Foi muito importante para mim escrever esse conto, que na verdade não é um conto, foi de fato um devaneio, um pensamento aqui sobre essa questão. E foi ali que eu entendi, né, que o ódio e a raiva que eu senti naquele momento, na verdade, fazia parte da proteção, né, que eu sempre gritou aqui dentro de mim, no sentido de proteger mulheres e blá, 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 enfim. Mas que eu nem sabia que isso tudo gritava aqui dentro, né? Então, hoje eu sei disso, né? Mas eu não sabia. E eu vejo o quanto é interessante, às vezes, escrever no papel e depois ir trazendo, né, um embasamento para tudo aquilo que a gente estava pensando, mas que no milésimo de segundo a gente não sabia o que era tudo aquilo, né? Então, hoje eu compartilho aqui com vocês um pouquinho de tudo isso e um pouquinho de todas essas reflexões. E eu espero ter cumprido com sucesso a minha fala sobre como falar de empoderamento feminino sem falar de empoderamento feminino. E até a próxima semana com mais um Devaneio Sem Nó.